Enfim, nosso dia. Falar de você é uma coisa muito fácil. Eu ficarei aqui sem dúvidas, listando todos os motivos e tudo que me fez me apaixonar e ter a certeza que eu te escolheria milhões de vezes. Eu prometo ser fiel, te amar e te respeitar, mesmo que o Flamengo ganhe do Fluminense, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na fartura, ou quando a gente não estiver tão farto assim, durante toda a nossa eternidade. Eu amo você para todo o nosso sempre.